Sonhos concretos. Com dúvidas, andei por caminhos de incerteza, e em meio a tanta perda, achei. Achei a vontade de um amor pela vida, de um coração que ainda bate. Achei o silêncio, que além de mudo, mostra que diz muito e não comete erros. Achei a felicidade, que não vem sempre, mas sempre sigo em busca. Achei a tristeza, que apesar de não queremos em nossas vidas, é necessária. Senão, como seria a nossa felicidade? Faz parte do eterno equilíbrio da vida. Achei o companheirismo, que além de estar andando, sei que jamais estive sozinho e jamais estarei. Deus está comigo. Que as minhas intenções cheguem aos céus e transforme caminhos incertos em sonhos concretos. Que assim seja.